Meu amor, hoje se inicia mais uma etapa da nossa história, o momento mais incrível de nossas vidas. Tiramos esse dia para eternizar essa união em um lugar lindo e uma pessoa maravilhosa como você. Eu me comprometo a amá-la seriamente, em todas as suas formas, agora e para sempre. Prometo que nunca vou esquecer que esse é um amor para toda a vida. E sempre sabendo na parte mais profunda da minha alma, que não importa que desafio venha a nos separar, sempre contaremos um caminho de volta para o outro. Te amo, meu amor. Meu amor, hoje se eterniza a nossa história. E antes de tudo, agradeço a Deus por ter pensado em mim quando criou você. Você sempre estava ali do meu lado e eu ainda nem sabia que ali era o amor da minha vida. Depois de um tempo, você me chamou para orar, depois para namorar, casar e hoje estamos aqui, no altar. Agradeço a Deus por sua vida. Te quero para sempre. Na dor, na alegria, na saúde, na doença, até meu último respirar ou até Jesus voltar. Porque é o seu rosto que eu quero ver todos os dias a levantar, mesmo inchadinho e descabelado. Porque você é lindo sempre. Espero que não se assuste quando me ver pela manhã, hein? Quero andar sempre com suas mãos entrelaçadas nas minhas. E quando ajoelhar, quero estar do seu lado, orando contigo. Todos os dias eu agradecerei a Deus pelo milagre que é a nossa vida e o nosso casamento. Prometo te fazer feliz e lutar contigo pelos nossos sonhos. Hoje, não sou eu, nem você, mas sim, somos nós. E será sempre assim, eu por você, você por mim e Deus por nós. Saiba que mesmo eu sendo um pouco chata, teimosa e cuidadosa, eu te amo muito. E sempre farei de tudo pelo seu bem. Prometo te amar, te honrar, te apertar as bochechas até você se irritar. Prometo orar por você e, o principal, prometo estar contigo sempre. E você sabe que é pra tudo mesmo, né? Eu te amo e nunca será clichê dizer isso. Eu te amo. I feel blinded by you.